Nostalgia é um sentimento melancólico, uma saudade de algo que já se viu, viveu, ouviu, sentiu, mas não necessariamente tem que estar relacionado à tristeza, não. Principalmente quando essa nostalgia é de uma lembrança recheada de sucessos da banda pós-punk de Brasília, Legião Urbana. Os integrantes remanescentes, Marcelo Bonfá e Dado Villa-Lobos, embarcaram em um projeto para comemorar os 30 anos do primeiro disco da carreira da banda, de 1985. Um baita presente para os fãs, para eles também. Esse projeto começou com um convite da gravadora, né? Foi ela que puxou o gatilho, foi isso? O projeto em si? Sim, o CD e tudo mais, né? Mas acho que é um momento, né, significativo das nossas vidas e nossa história. Aí uma coisa veio em função da outra, da gente estar aqui, né? Com essa turnê, já estamos, assim, já fizemos muitas coisas e a gente está aprendendo todo dia uma coisa nova, assim. Momentos novos, né? Outros tempos, né? Quantas cidades já vocês rodaram? Rodamos muitas. A gente foi em lugares que a gente nunca tinha ido, assim, com a Legião e tal, e que a gente também nunca tinha ido. Mas o projeto foi isso, aconteceu uma sincronicidade, assim, de repente a gente está fazendo 30 anos do primeiro disco, a gente completando 50 anos de idade, e aí juntou toda essa, né, a gente poder voltar a tocar como a gente sempre tocou juntos, e na verdade comemorar essa grande festa, uma grande comunhão com um reencontro com o nosso público, que é incrível. E como é que está sendo, assim, reviver esse disco? É incrível, né? Porque você voltar lá atrás, né? Quando você teve 18, 19 anos, quando a gente se juntou para fazer a banda e fazer aquelas músicas e blá blá, e você ouvir como aquela gravação ainda tem um registro diferente, pessoal, muito, uma identidade muito própria, e reouvir aquilo tudo e entrar nesse. Foi justamente isso que motivou a gente de se juntar e falar, cara, vamos comemorar isso, né? Porque o disco tem o segundo disco, que são os outtakes, são demos aqui do Rio de Janeiro, demos de Brasília, coisas, takes ao vivo, tirados de fitas cassetes, e tem toda aquela vibe da gente há 30 anos atrás. Era tipo, é o punk rock, o pós-punk, basicamente é isso, é um disco de rock, e a gente comemora no palco, assim, numa grande apresentação de rock, que é o que a gente faz, que é sensacional. A relação que vocês têm com cada uma das músicas mudou bastante, assim, de lá pra cá? Cara, eu não sei, assim, eu gosto de olhar pra frente, assim, pra mim é uma coisa nova, apesar de, assim, o que é interessante é a gente ver a força da música, saca, assim, acontecendo, porque é um público totalmente novo, né? São pais e filhos, né? Esse chavão que a gente sempre usa. Mas é verdade que está rolando isso, uma vibe nova, assim. As músicas, a gente acha que tem mais, hoje em dia, assim, uma maior autoridade, assim, saca? Para entender um pouco as coisas. Porque na época a gente era muito novo e a gente estava na mesma faixa etária da galera, era uma catarse. O que acontece é que hoje a gente dá uma controlada na catarse, porque está rolando isso, sacou? Assim, as pessoas cantam do início ao fim, assim. Eu lembro que nos anos 80 a gente chegava naquela, né, a gente falava da turbina de avião, né? Pô, a gente foi tocar em Belém esses dias e hoje a gente usa ear monitors, né? Uma coisa chique, né? Pra limpar o som do palco. Aí, cara, eu resolvi tirar aquela porcaria do ouvido, ensurdecedor, botei de novo. Mas é muito bacana, assim, parece um. Assim, né? Aquela coisa, tudo certo, mas a gente chega pra destruir, a verdade é essa. E depois de toda a história envolvendo o nome da banda, Legião Urbana, vocês poderem realizarem, assim, essa turnê, é como que uma confirmação, assim, da história da banda e de vocês, né? Que é a história pessoal de cada um de vocês, né? Então, foi justamente essa sincronicidade que aconteceu no meio do ano passado com a intenção da gravadora de fazer esse disco comemorativo. A justiça nos dá o direito de sermos quem nós somos, né? A Legião Urbana, assim, os herdeiros artísticos da Legião Urbana, né? Então isso tudo confabulou para a gente estar nesse momento hoje. E enfim, a questão, o embate ainda existe, né? Essa relação nunca é muito boa com herdeiros, essas coisas todas. Mas isso, a gente virou essa página e passou adiante, né, e tal. E nesse sentido, eu acho que foi muito bom pra gente poder voltar pro seu ego mesmo, seu
a sua pessoa, né, a nossa aqui, de chegar assim, não, somos nós. E isso aqui somos nós. São as nossas músicas que a gente fez e esse público está com a gente e a gente está com eles. É mais ou menos isso, né, que a gente está vendo ao longo dessas apresentações aí. E é só isso que vale mesmo. Você está junto do público e você ter uma festa acontecendo em função da sua vida, do seu que você produziu. Que você... Música.